Está no ar uma campanha para incentivar o consumo consciente de energia no país. Além de dicas de economia, o material traz informações sobre o sistema de bandeiras tarifárias, que já está em vigor em todo o país. A campanha esclarece como funciona o sistema de bandeiras tarifárias, que começou a funcionar esse ano. As bandeiras verde, amarela e vermelha nas contas de luz indicam os custos da geração de energia. Se a geração de energia no Brasil estiver favorável, você receberá a conta com a bandeira verde. Se aparecer escrito na conta bandeira amarela, é porque o custo da produção de energia no país ficou um pouco mais alto. E por isso, o valor da sua conta terá acréscimo. Já se vier escrito bandeira vermelha, quer dizer que a geração de energia do país ficou mais cara. Com isso, a sua conta terá um acréscimo maior. O sistema de bandeiras tarifárias é uma maneira de apresentar ao consumidor um custo que já está nas contas de luz, mas que pode não ser notado. A ideia é que o usuário possa ajustar o seu consumo ao preço real da energia elétrica. Na situação anterior, o consumidor consumia a energia hoje, sabendo que tinha uma diferença que ele ia ter que pagar, só que não sabia quanto essa diferença e só pagaria num processo tarifário subsequente. Então, muitas vezes, o consumidor consumia sem ter consciência do custo da energia naquele momento. Com a bandeira tarifária, não. O objetivo é dar o sinal de preço no momento que ele está consumindo para que o consumidor possa reagir. Na casa do economista aposentado Robson, o acréscimo da bandeira vermelha na conta de luz foi de cerca de R$ 20 esse mês. Entre as medidas adotadas para economizar, lâmpadas fluorescentes e aquecimento solar para chuveiros e piscina. A campanha é válida não somente por causa da falta de chuva, de outras coisas, mas porque a gente precisa se domesticar para isso. Sim, se a gente tem formas de consumir menos, eu entendo que a indústria de lâmpadas, geladeiras, isso tudo que a gente já conhece há algum tempo, é um esforço que a gente precisa aproveitar. Trocar a geladeira que consome mais para uma que consome menos. Até porque a energia ela é escassa, não é assim para toda a vida.